Valeu, galera, por ficar aí até o final do vídeo. Aí a gente tá mostrando mais um pouco aí da nossa execução, estilo na veia, e compartilhando um pouco de conhecimento para vocês ficar por dentro de tudo passo a passo do estilo na veia, tá? Agradeço aí quem gostou, deixa aquela curtida pra gente, faz um comentário aí, pessoal, pro estilo na veia fazer outros vídeos aí, porque preciso que desse apoio. Conto com vocês. E conte comigo, olha o acabamento final dessa obra que a gente fizemos aqui em Campinas, São Paulo. O Brasil vai ser dominado por steel frame, isso vocês podem acreditar. Em breve vai ter muitas e muitas casas aí e vamos poder crescer todo mundo junto. E continue com o nosso segmento, trabalhando certo, honesto, que a gente vai para frente. Steel na veia, tá? Tá aqui para ajudar vocês. Fica com Deus, galera, e até o próximo vídeo. Espero que vocês gostou aí um pouco de imagem, um pouco de execução. Nossa, valeu, fui!